Salve rapaziada, mais um vídeo aqui pra vocês. E como vocês viram no título, shapes impresso na impressora 3D, mano. Fiz um shapinho. Esse aqui é um Pro Model de um cara que desenvolveu esse Pro Model. Pode ver que ele tem um formato um pouco diferente aqui, ó. Ele é meio quadriculado e tem bastante concave aqui, ó. Bem diferente, né? Então, como vocês viram, esse aqui eu imprimi na época quando eu peguei essa impressora 3D aqui, na Banggood, uma marca chinesa que manda aqui, uma loja chinesa que manda os materiais. E eu acabei imprimindo várias coisas com ele aqui. Eu imprimi o Pikachu, que é a mistura do Pikachu com Kakashi. Imprimi o Patrick, aqui, Patrick Surprise Patrick. O Mario, o tubo, e esse aqui é um porta-shape, então um porta-fingerboard. Tá aqui, ó. Pode pôr o fingerboard aqui, pôr outro aqui. Isso aí vai guardando os fingerboards, até por outro aqui também. E assim vai guardando, tipo um hackzinho de fingerboard. Então eu imprimi várias coisas nessa impressora, mano. Agradecer aí a Banggood. Se você tiver interessado em comprar uma impressora dessa, link tá na descrição. Essa aqui é a impressora mais em conta que você vai encontrar pra comprar. Ela é apenas $99, se pá tá mais barato ainda, porque deve estar em promoção. Então link na descrição, você pode comprar. E imprimir várias coisinhas simples. Eu tô querendo pegar uma impressora maior pra imprimir coisas maiores também, porque a gente fica meio limitado, porque ela imprime um... somente o tamanho que tá aqui, ó, o quadradinho. Então, você fica meio limitado a fazer algumas coisas. Como eu imprimi esse shapinho aqui, quando eu peguei ela, eu resolvi imprimir outro shape. Então, eu peguei esse refil aqui dessa cor e acabei imprimindo aqui, como vocês viram aí no vídeo, no timelapse. Imprimi esse outro shape, que é o mesmo modelo desse aqui. Então, como vocês viram, ele faz uma base embaixo, que é tipo um refil, pra poder... tipo, a gente fala que é árvore, né? Pra poder imprimir. Então, ele imprime e pra poder... imprimido certinho, como vocês viram no vídeo, bem legal. Então agora eu vou tirar essa parte daqui, ó, e vou ter que fazer o acabamento, que nem eu fiz no azul ali. O azul teve que lixar tudo, então a gente tira tudo aqui, ó. Tira essa parte aqui que é a... tem que pegar um alicate pra poder tirar aqui também, porque tem que cortar essa parte, tá vendo? Ele fica bem grudadinho, ó. Depois fazer o acabamento, deixar igual esse aqui, ó. Ficou perfeito, tá vendo? Esse aqui ficou perfeitinho. E ele é bem resistente, mano. É como se fosse um shapinho de tech deck mesmo, tá ligado? Muito, muito resistente. Da hora demais. Então eu vou lixar agora esse aqui, fazer o acabamento aqui, tirar essas ruguinhas que ficam aqui, a parte do processo final. E vamos montar o skatinho. Bom, rapaziada, já tá lixadinho aqui. E se vocês viram um barulho de fundo aí, um barulho meio estranho de fundo, é que meu pai tá trabalhando, fazendo obstáculos que a gente tá vendendo agora disponível lá no Mercado Livre. Os links vou deixar aqui na descrição, ó. Tem obstáculos novos que a gente acabou de fazer, ó. Um deles é esse corrimão redondo, muito da hora. E o corrimãozinho quadrado um pouquinho mais baixo que o redondo, ó. Perfeito pra dar manobra. Tem disponível lá no Mercado Livre. E se você quiser comprar diretamente comigo via direct, pode me chamar no Instagram, que é o meu Instagram, @lbfingerboard. Você pode estar acessando aí, me seguindo lá e mandando direct pra comprar pessoalmente, depositando na conta bancária, eu envio pra vocês. Já saiu bastante dos banquinhos, inclusive meu pai tá fazendo um banquinho que foi pedido. Já saiu 3 banquinhos nesse momento que eu tô gravando esse vídeo. E muita gente já tá interessada em comprar os corrimãozinhos e tudo mais. Também tem disponível corrimão assim, nesse estilo, da hora. Todo quadradão, bem pesado, firme. Todos são bem firmes, não tomam, pode dar manobra que não vai tombar. E também tem disponível, se vocês se interessarem, esse aqui é o meu, mas só que a gente pode fazer também, que é o corrimão curvo. Muito da hora, também. Todo firminho. Para os obstáculos, todos disponíveis lá no Mercado Livre e também diretamente comigo no direct. Agora voltando pro vídeo, shapeinho tá lixado. Fiz um acabamento aqui meio superficial, dá pra deixar um acabamento um pouco melhor ainda, pra deixar bem top igual esse azulzinho aqui. Então, eu vou estar colocando agora uma tapezinha. Essa aqui é uma tapezinha normal china. Vamos fazer o processo aqui. E... vamos colar a tapezinha. Esse shape é bem larguinho, quase da largura da tape já. Tá aqui, eu tenho que deixar bem coladinho. Eu curti mais esse aqui, que ele é bem chamativo. Por isso que eu resolvi usar essa cor aqui do refil do que o azul. Ficou bem chamativo mesmo, né? Ficou bem legal. Então, destaque. Bom, tá aqui colado. Agora eu vou passar uma lixinha em volta. Deixa eu tirar essa lixinha aqui mesmo. Ver se vai dar certo, que dá. Thank you.
tirar o excesso da lixa aqui legalzinho. Deixa bem bonitinho. Esse formato de shape aqui eu achei legal, mano. Meio um pro modo do cara. Vou deixar o nome na tela, porque eu tentei procurar no Instagram. Porque esse aqui é um projeto que tem disponível no site onde você baixa arquivos para poder fazer impressão 3D. Onde eu imprimi todos esses bonecos que vocês viram aí no vídeo, foi tudo no mesmo site. Vou deixar o link também na descrição do site para vocês verem, tem várias coisas. E esse modelo aqui, os caras imprimiram de um cara que fez esse pro modo. É um fingerboarder também, um rider, né, que pratica. Aí eu não faço ideia se ele tem Instagram, eu tentei procurar pelo nome e não achei. Deve ser um nome totalmente diferente do que tá lá no modo. Deixa eu limpar aqui. Ó, aparentemente ficou legalzinho. Ficou no naipe. O bagulho é tão fluorescente que tá ilumina em volta. Uma viagem. Ficou bonito. Já deu um grauzinho aqui mais ou menos. Eu acho que eu tava pensando em pôr esses truckzinhos aqui, só que as borrachinhas não são tão boas, tá bem zoado, sabe? E eu não vou afetar o meu set que eu uso aqui, que é o set com Black River. Então eu resolvi pegar esse aqui, vou colocar esses eixos que eu peguei na i9. Se você tiver interesse em comprar um fingerboard de qualidade com preço baixo, i9 fingerboards, em breve vai ter novidades aí no canal que vocês vão ver. Provavelmente quem segue a i9 já viu as novidades, mas quem não segue, tá ligado que o bagulho vai ser da hora. Então vamos desmontar aqui esse aqui e colocar os eixinhos ali. Isso aí, ó, shapinho tirado. Tô com os truquezinhos aqui, shapinho da hora do Bart, todo espancado. Acabou de sair da treta e ainda tá bravo ainda. Também fica bravo, quando apanha também ficaria bravo. Truquezinhos tá aqui, China, estilo BRT. Vamos colocá-los agora aqui. E agora sim. Bom, tá aí, tá montado, deu certo. Ficou. Ficou da hora, hein, mano. Ficou leve. Na real, nossa, ficou muito leve. Nossa, é leve demais, rapaz. Nossa. Meio roubadinho, né? Bom, deu certo. Eu achei que ficou legal. Esse modelo aqui, mano, é muito quadradinho, como vocês podem ver, ó. Que brisa, velho. Que brisa monstruosa. Então, eu vou pô-los em prática, dar algumas manobras agora. Acho que eu vou colar ali na pista, dar algumas manobrinhas. Dar umas manobrinhas no bolo também. Então, partiu. Então, se você curtiu essa ideia de impressão 3D aqui, mano, já deixa seu like no vídeo, porque seu like ajuda muito. E agradecer novamente aí a Banggood por fortalecer com a maquininha, por poder fazer essas paradas que eu tô fazendo, imprimindo aqui. Eu acho muito da hora, tá ligado? Suporte aqui pra pôr shapinho, muito da hora, mano. Tá lá pôr de volta aqui, ó. Vou pôr o shapinho do Bart aqui. Ó. Pôr o skatinho aqui. E outro shape aqui, ó. Ó. Muito louco. Então, mano, muito obrigado, Banggood, por estar enviando essa máquina pra mim. Espero que a parceria se mantenha aí por um bom tempo. Eu quero pegar uma impressora melhor pra imprimir obstáculos de fingerboard, imprimir corrimão, rampa, imprimir muita coisa legal. E agora, partiu dar umas manobras que shape aqui. Vamos ver se vai fluir lá no bowl e também na pista de street. Vamos lá.
rapaziada, esse foi o vídeo pra vocês. Espero realmente que vocês tenham gostado da ideia. Eu sinceramente achei muito leve, porque esse truck aqui da China que tem na i9, ele já é bem leve. Agora com esse shape que é mais leve ainda, mano, o skatinho ficou muito leve. Então eu senti muita dificuldade da manobra. Eu achei que ele é igual o Tech Deck também, eu não curto muito por não ser de madeira. Parece que não tem aquele pop gostosinho de sentir, que nem quando é um de madeirinha assim, no caso, né. Popzinha é mais seco, ó, a batidinha. Olha esse, ó. Eu sinto o popzinho melhor de madeira, então achei bem difícil de andar. Tive dificuldade, porque também meu skate é um pouquinho mais pesado. Ele é um pouquinho mais pesado do que esse aqui, por conta do truck ser Black River, né? Mas, mano, deu pra dar umas manobras, deu pra dar de boa. Gostei do formato do shape, pro concave, o tail e o nose serem mais quadrados. Achei bem legal esse formato de shape aqui. Então ficou bem interessante. Mano, deu pra andar de boa, tá ligado? É que eu tô acostumado a andar com o skate mais pesado, então eu senti um pouquinho mais de dificuldade. E eu não tenho tanta base também de andar de fingerboard, então demora pra acertar. Com coisas mais diferentes eu fico mais demorado de acertar. Então foi legal, deu pra imprimir o shapinho, deu pra fazer a parada. Rolou de boa. Então, esse foi o vídeo pra vocês, espero que realmente vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem ter uma impressora 3D, link na descrição da Banggood. Essa impressorinha é bem suave, tranquilinha pra operar ela. Você abaixa o aplicativo no site, que é o aplicativo Cura. Você usa as dimensões, enquadra, coloca. Você imprime, coloca lá certinho no aplicativo Cura, coloca o mini SD aqui, espeta e a máquina já vai reconhecer e vai fazer o projeto pra você. Então tem vários projetos prontos pra você realizar. Esse aqui é todo projeto pronto que eu imprimi, o shape e tudo. Mano, você pode se divertir fazendo as paradas, virar um maker, né? A gente fala que é maker em 3D. Deixa o like nesse vídeo, que seu like vai ajudar bastante, mano. Curti pra caramba fazer esse tipo de vídeo pra vocês. Dá pra fazer muita coisa legal. Quem sabe um dia eu consigo impressora maior e fazer obstáculos em 3D também. Se vocês quiserem que eu faça um fingerboard totalmente 3D, truck 3D e a rodinha também, eu consigo fazer esse projeto, só que eu não sei se vai ser funcional. Então a gente pode fazer um vídeo teste pra vocês. Tô prometendo aí que vou fazer um vídeo pra vocês como melhorar o Tech Deck. Então, o próximo vídeo provavelmente vai ser esse vídeo. Então, mano, já apoia com o like, bastante like nesse vídeo. Comente aí o que vocês acharam. Comente que você quer o vídeo Tech Deck aí dando upgrade. Porque daí eu faço o vídeo, me motivo. E eu sei que vocês estão curtindo esse tipo de conteúdo. Então, é nóis. Até o próximo vídeo. E falou.